Oi, gente, bom dia. Pra quem não me conhece, eu sou a irmã Lia e crio a Judite desde pequenininha, de pintinha. Vem, Luísa! E eu tô ouvindo uma delas cantando. Ai, gente, Luísa não chegou ainda, eu vou ir lá ver. Vem, Luísa! Juro que eu tô ouvindo, gente, elas cantando, então eu vou gravar que eu quero ver. Pera, já vou. Mas a gente não consegue abrir. Felicidade da pessoa. Ai, Jesus, será? A Judite começaram a botar. Vai, abre aí. Olha, tá bem ali. Abre. Mãe, eu não sei abrir. Ai, nem eu. Cadê, Bu? Jura? Quer que eu ligue pro pai? Abre, Eu abre. não sei abrir. Tô até me engasgando. Como abre isso aqui? Puxa. Puxa. Cuidado, só que tem que fechar, tá? Então vai. Ai, ai, vai pra lá. Ai, será meu primeiro ovo na vida da Judite. Cadê? Não é uma laranja. Sério? Juro. Vamos procurar. Aquele ali? Aonde? É uma laranja? Sabe que eu não enxergo. Cadê? Ali, perto do pote de água. É limão. Não é. Mas juro que eu ouvi. Eu juro. Ah, não. Vou procurar, gente. Juro que eu ouvi. Eu ouvi. Eu ouvi que nem as galinhas faz, sabe? Quando coloca o ovo. Não, vou procurar. Ai, meu Deus, tem muitos buracos por aqui. Ai, saco. Jesus, cadê? Onde que tá, Senhor? Eu juro que eu ouvi. Hã? Pera. Ai, tô com medo. Tenho medo de cobra. Jesus, me cobra com o teu sangue. Ai, meu Deus. Ai, Jesus Cristo. Não. É 2. Ai, meu Deus. Será que eu deixo aqui? Ai, gente. Elas começaram a botar 2 ovos. Será que eu deixo ali, gente? Eu juro que eu ouvi, Luiz. Eu juro. Ai, eu vou deixar no mesmo lugar. Isso ela não quebra, né? Ai, meu Deus do céu. Ou pego. Mãe, deixa aí pro pai ver. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. A Judite começaram a botar. Gente do céu. Ah, não. Vou pegar. Peraí, galinha. Será que elas quebram? Ah, não. Vou pegar. Pera. Ai, não, gente. Eu vou pegar. Ai, Jesus. Comecei a tremer. Ai, meu Deus. Gente, eu sabia. Olha aí, ó. Ai, Jesus amado. Será que tem mais? Não, né? Porque colocaram no mesmo lugar. Por isso que elas estão fazendo buraquinhos. E barulho também, parece. E barulho também, um barulho estranho. Estão fazendo, depois eles vão colocar ração aqui, trocar água. Olha o tamanho delas. Ai, gente. Olha a minha felicidade. A galinha vai ficar no pé. Fica com Deus, um beijo no seu coração.